Olá, começa agora mais um Brasil em Pauta. Os direitos de crianças e adolescentes são garantidos por lei desde 1990. É o Estatuto da Criança e do Adolescente, que acaba de completar 30 anos. Ele garante, entre outras coisas, o direito à vida, à saúde, ao esporte, à educação, à convivência familiar e à alimentação. Para nos detalhar esse assunto, eu converso hoje com o secretário nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, Maurício Cunha. Seja muito bem-vindo aqui ao Brasil em Pauta, secretário. 30 anos de ECA completados em 13 de julho deste ano. O que o senhor pode dizer sobre essa lei que, me preparando aqui para a entrevista com o senhor, serviu de referência para muitos países sul-americanos elaborarem leis parecidas, não é isso? Exatamente. O ECA é a expressão nacional de normativas internacionais que já vinham sendo discutidas, né, final da década de 80, começo da década de 90, e é considerada uma das melhores leis do mundo, ainda que possa ter alguns pontos que precisam de aprimoramento, mas ela permitiu muitos avanços na defesa e promoção dos direitos da criança e do adolescente. Temos ainda muito que avançar. O grande desafio é a implementação da lei, né, para além do texto, mas, de fato, é considerada uma das leis de referência no mundo todo. E esses avanços, quais o senhor poderia pontuar para a gente? A gente percebe que existe um grande arcabouço, né, de direitos da criança e do adolescente. E tivemos avanços em vários desses pontos. Por exemplo, mortalidade infantil, né? O Brasil foi um dos países que mais reduziu a mortalidade infantil nesses últimos 30 anos. Acesso de crianças à matrícula escolar, por exemplo, ao ensino fundamental. O problema da criança de rua, né? Era um problema gravíssimo, lógico que temos que resolver ainda temos esse problema, mas melhorou muito, né, o número de crianças em situação de rua no nosso país. A própria estruturação do sistema de garantia de direitos, o que é isso? São os órgãos que trabalham juntos, né, os conselhos tutelares, as unidades de saúde, as escolas, o sistema de justiça, né, que trabalha na proteção, na promoção dos direitos da criança e do adolescente, foi instituído hoje. Praticamente todos os municípios brasileiros têm conselho tutelar. Então, a gente percebe assim, que em vários desses pontos a gente conseguiu avançar bastante. Logicamente que é um contínuo. O combate ao trabalho infantil também. Combate ao trabalho infantil. A gente tinha um número de mais de 5 milhões de crianças em situação de exploração do trabalho infantil há 10 anos atrás. Hoje, 2 milhões e 400 mil, ou 2016, a última estatística, né? Então, a gente percebe que não está resolvido, mas que houve um avanço. Ou seja, é um contínuo que a gente tem que estar sempre aperfeiçoando, toda a sociedade vigilante, cuidando das nossas crianças e adolescentes. A evasão escolar era muito maior também em 1990 do que em 2020. Exatamente. A gente está aí com o problema da pandemia. A gente não sabe os impactos que isso vai ter sobre a evasão escolar, mas houve uma redução, houve uma vigilância maior sobre esse problema e vários outros, né, relacionados à infância. Outro avanço grande foi na área do direito à convivência familiar e comunitária, né, que com a estruturação das unidades de acolhimento institucional, as crianças tiveram seus direitos seriamente violados, o Cadastro Nacional de Adoção. Então, a gente percebe que houve uma organização dessa política, né, embora ainda tenhamos que avançar muito na implementação dela. Antes de entrar na questão da pandemia e seus reflexos também para as crianças e adolescentes, eu queria só retomar um pouquinho a questão do ECA. A gente pode dizer que com o ECA as crianças e adolescentes se tornaram sujeitos de direitos? Essa é a ideia da lei? Exatamente. A doutrina da proteção integral, ela trabalha nesse pilar, né? Crianças e adolescentes são sujeitos de direitos, eles não são só objetos de uma intervenção. Crianças e adolescentes são prioridade absoluta, é o segundo ponto. Isso está na Constituição, isso está no próprio Estatuto da Criança e Adolescente, ou seja, a razão de ser, a razão, sem exageros, mas a razão última de ser do Estado brasileiro é o cuidado das crianças e adolescentes. É isso que diz a nossa Constituição. Elas são prioridade absoluta, são sujeitos de direitos. E o terceiro ponto que eu destacaria da doutrina da proteção integral é que crianças e adolescentes são pessoas em especial condição de desenvolvimento. O que isso quer dizer? Eles não são pequenos adultos, né? Eles têm que ter todo um cuidado. Por que nós, por exemplo, trabalhamos contra a exploração do trabalho infantil, principalmente nas suas piores formas? É porque a criança, ela não tem que estar sujeita a procedimentos do mundo do trabalho, né?
procedimentos de desempenho, entregas. Criança tem que estudar, criança tem que brincar, criança tem que ser amada e protegida, porque ela está numa especial condição de desenvolvimento, criança e adolescente. Então, esses três pilares da doutrina da proteção integral, sobre eles repousa esse arcabouço institucional que o ECA traz para o Brasil e que, de fato, trouxe grandes avanços para a política da criança e adolescente. Agora, falando um pouquinho da pandemia, um desafio enorme para crianças que, em muitos dos casos, não conseguiram dar continuidade, quer dizer, em nenhum país do mundo e no Brasil, não conseguiram dar continuidade às aulas presenciais. O senhor, em diferentes momentos nesse ano, disse que, por mais que os idosos, grupos com comorbidades, sejam os mais afetados, né, as crianças também são muito afetadas, estão sendo muito afetadas com a questão da pandemia e, no caso, essa questão de não terem aulas presenciais. Vai ser uma coisa que o governo federal, a sociedade, vai ter que se preocupar bastante e tomar ações práticas nos próximos meses. Exatamente. Nós estamos muito, muito preocupados com isso. A criança, certamente, não é o rosto dessa pandemia, mas ela pode ser a sua maior vítima no médio e longo prazo. Tanto pela privação de direitos como de acesso a determinados serviços. Por exemplo, já sabemos que a cobertura vacinal diminuiu muito nesses últimos meses. O acesso de crianças e adolescentes a determinados serviços e políticas, como a política da educação que você mencionou, né? Alguns relatórios da ONU apontam para algumas milhões de mortes no mundo inteiro de crianças a mais em decorrência da pandemia, que não são necessariamente do Covid, logicamente, né? Mas que são consequências adversas dessa grande pandemia, né? Que as crianças e as famílias em situação de maior vulnerabilidade. Um grande problema, por exemplo, até para além da questão educacional, que as crianças estão privadas, né? Muitas das nossas crianças estão privadas, é o aumento da violência contra a criança e adolescente. E aí um dado muito alarmante: mais de 80% das violências contra a criança, infelizmente, acontecem no âmbito doméstico. Então, você imagina as crianças agora numa situação de quarentena, de pandemia, mais expostas aos seus próprios agressores, que deveriam ser aqueles que estão protegendo. E com menos olhares de proteção, porque esses olhares de proteção sobre a criança estão justamente nos equipamentos de saúde, de educação, os professores, os educadores, que fazem as denúncias de violação de direitos. Então, a nossa criança está sofrendo sozinha. E estamos prevendo aí que, num retorno delas para o ambiente presencial das escolas, os nossos educadores aí perceberão muitos sinais identificadores do aumento de violências sofridas por crianças, infelizmente. E entre 2013 e 2016, ali na África, onde ocorreu o surto de ebola, a redução das crianças em aulas presenciais durante a pandemia e depois foi grave nos Estados Unidos em 2009, em relação ao H1N1 também. Quer dizer, as crianças também, elas podem estar, em muitos casos, eu li alguns relatos, me preparando para a entrevista com o senhor, que elas estão trabalhando. Ou seja, o trabalho infantil pode aumentar também em muitas circunstâncias no Brasil, porque as crianças não estão indo às escolas e estão trabalhando para ajudar as famílias que perderam renda. Ou seja, é uma situação complicada. Uma coisa puxa a outra, né? A vulnerabilidade da família, inclusive a vulnerabilidade econômica, vai repercutir lá na criança que vai ter que trabalhar. A gente está prevendo um aumento dos casos de trabalho infantil, que estavam em redução no Brasil, mas a gente prevê um aumento, que impede acesso, muitas vezes, o acesso à educação, né? A criança, a gente precisa semear para o futuro dela. Então, é algo que toda a sociedade precisa estar vigilante. A gente precisa, a Constituição fala sobre isso, né? É dever do poder público, da família e da sociedade, a defesa, a promoção dos direitos da criança e adolescente. A gente precisa de um grande pacto do país com esse olhar vigilante sobre a criança, porque a criança, ela não vai fazer a denúncia, ela não vai demandar o seu direito, ela não vai fazer a passeata exigindo os seus direitos. Ela precisa que a sociedade zele por isso. Agora, nesse âmbito, nesse contexto da pandemia, o governo federal também lançou o plano de contingência para crianças e adolescentes. O que o senhor destaca no plano, especificamente para crianças e adolescentes? De fato, o governo deu uma resposta muito sólida, muito contundente. Foram alguns bilhões de reais investidos
desse plano de contingência, especialmente voltados para as populações mais vulneráveis. É, a criança não era a prioridade nesse sentido, logicamente que nesse momento precisou se cuidar, por exemplo, das ILPIs, né, as instituições de longa permanência para idosos, né, que era o grande público vulnerável. Indiretamente, crianças e adolescentes se beneficiaram do auxílio emergencial, né, para as famílias, o cuidado, foram distribuídas milhares e milhares de cestas de alimentos para comunidades indígenas, povos tradicionais. Merenda escolar que foi direcionada para as famílias de alunos da rede pública de ensino no país. Exatamente, a merenda ficou disponível na maioria dos estados e municípios. E o que eu posso destacar assim, diretamente foram recursos que foram destinados para as instituições de acolhimento, né? Que ali está talvez o público infantil mais vulnerável. Você tem uma criança que o Estado teve que retirar da convivência com a sua família para preservar. Imagina o nível de vulnerabilidade e risco de uma criança assim, né? Você está tão em risco na convivência com a sua família que a gente vai tirar você dessa condição temporariamente ou definitivamente, dependendo do caso, e colocar numa instituição de acolhimento. Essas instituições receberam auxílio contundente do governo e puderam continuar com as suas atividades. E o mais interessante também foi que a pandemia nos propiciou a oportunidade de melhorar algumas políticas. Por exemplo, em algumas situações foi facilitado o acesso à adoção, quando é o caso, né? Houve um esvaziamento de algumas instituições de acolhimento, que a gente precisa trabalhar para a desinstitucionalização da criança. Ela precisa estar convivendo em família. Então, alguns procedimentos do sistema de justiça facilitaram o acesso da criança à família, né? No caso de adoção, por exemplo, ou ao retorno à família ampliada. Então, alguns processos foram acelerados, algumas políticas foram aperfeiçoadas. É a velha história fazer do limão uma limonada. E a gente conseguiu fazer em diversos pontos da política da criança. Secretária, a conversa está ótima, a gente vai para um rápido intervalo e voltamos em instantes. A gente volta daqui a pouco com o secretário Maurício Cunha. Não saia daí. Voltamos com o Brasil em Pauta. O entrevistado é o secretário nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, Maurício Cunha. Secretário, no ano passado, em 2019, houve mais de 86 mil registros de violência contra crianças e adolescentes no Disque 100. E nesse ano o senhor falou que, incrivelmente, esses registros caíram. Por que isso? De fato, isso é algo que chama muito a nossa atenção, né? Se a gente diz que, e toda a literatura, todo o registro histórico aponta, que a violação, né, as violências acontecem principalmente no âmbito doméstico, né? Então, a gente pode supor que essa criança, ao estar mais em casa, no período da quarentena, ela está mais sujeita aos seus agressores e está menos exposta às pessoas que fazem a denúncia em seu nome. Geralmente são profissionais de saúde, principalmente professores e educadores. Então, a gente crianças não estão indo nas escolas, infelizmente. Né? Exatamente. Então, ninguém está protegendo, de fato, essa criança. Por isso que a gente fez uma grande campanha na pandemia, inclusive mídia televisiva, de incentivar a vizinhança, né, aos sinais identificadores de violências, né, seja contra a mulher, seja contra a criança, para que usem o Disque 100 e o Ligue 180. Né? Ligue 180, violências contra a mulher, e o Disque 100, o nosso Direitos Humanos, nossa Ouvidoria Nacional de Direitos Humanos, está funcionando muito bem, melhorou muito a sua efetividade, é o nosso principal canal de denúncias, que faz depois o encaminhamento para os órgãos competentes. Se você compara abril de 2020 com abril de 2019, houve uma redução de 18% aproximadamente no registro de violências contra a criança. Isso é muito preocupante, né? Isso mostra que as pessoas que têm esse olhar cuidadoso para a criança não estão tendo oportunidade e os registros estão diminuindo. A nossa criança, literalmente, está sofrendo sozinha, como eu disse, né? E se a gente pega os dados de 2019, o que também chama a atenção, os 86 mil casos, né? 55% de todos os registros no Disque 100 são de violências contra criança e adolescente. Ou seja, mais do que a soma de todos os grupos vulneráveis. Que aí vai pegar o idoso, a pessoa com deficiência, a comunidade LGBT, a injúria racial, enfim. Então, o público que deveria ser o mais protegido é o que mais sofre violências.
E isso tem que chamar a atenção da sociedade, essa verdadeira pandemia, aí sim temos outra pandemia aí para a gente se preocupar, de violência contra criança e adolescente. É um dos pontos que eu diria, nesses 30 anos do Estatuto da Criança e Adolescente, né, que a gente precisa melhorar muito, avançar. A proteção às diversas formas de violência. E por conta disso também, secretário, vocês trouxeram o Disque 100 e o Ligue 180 para as plataformas digitais, para o mundo digital. Exatamente. Aplicativo Direitos Humanos Brasil, qualquer um que nos assiste nesse momento pode baixar agora gratuitamente. Você não precisa mais ligar, porque como é que uma vítima ia ligar na presença do seu agressor dentro de casa, né? Você pode acessar pelo seu celular, fazer ali a sua denúncia. Você pode escolher, inclusive, um modo anônimo. Qualquer pessoa pode fazer. E a Ouvidoria Nacional vai dar os encaminhamentos. Uma novidade boa, que é uma grande inovação, a gente está muito feliz com isso, é uma parceria com o Unicef. Nós vamos lançar o Direitos Humanos Kids e Direitos Humanos Teen. O que, que é isso? As próprias crianças e adolescentes poderão fazer as suas denúncias de violências, de violação de direitos, na sua linguagem. Então, a gente tem uma equipe já de pedagogos, de especialistas que está trabalhando, vai ser o desenho, vai ser a pergunta direcionada para esse público infantil, né, e adolescentes. Eles mesmos vão poder fazer denúncias de violência sofrida, então a gente vai poder avançar muito na proteção da infância brasileira. Esse projeto está sendo gestado ali no Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. Exatamente, a gente está na construção agora da parte pedagógica. No início do ano que vem, a gente já vai colocar disponível para toda a sociedade e a gente aí conta com o engajamento de todos na divulgação aí nas escolas, nos espaços onde estão nossas crianças e adolescentes. Inclusive, os adolescentes, temos um grupo já que vai ser chamado a construir o aplicativo que eles mesmos vão usar. Então, vai ser numa linguagem apropriada, lúdica, e com isso a gente quer, de fato, trazer um olhar vigilante, ainda mais vigilante, né, de toda a sociedade para a proteção da infância brasileira. Outra iniciativa que está em andamento também é a tradução do ECA para a linguagem de sinais e também para a língua dos Ticuna, que é essa etnia indígena que tem a maior numeração de pessoas de indígenas no país. Exatamente, são projetos também em andamento, estamos com editais abertos, né, para quem quiser ajudar nessa construção. Nessa ideia de socializar o conhecimento, né, do Estatuto da Criança e Adolescente ao máximo. Então, vai pegar toda a comunidade surda e, no caso da... São milhões de pessoas no milhões país. Milhões de pessoas. E, no caso dos Ticuna, a gente escolheu, como você falou, né, o maior agrupamento indígena do Brasil, vai ser feito um trabalho interessante de adaptação dos termos do Estatuto. Não é uma tradução apenas. Não é uma tradução literal, exatamente. Vai ser colocado nos termos para que possa ser apreendido nas estruturas de pensamento, vou colocar assim, daquela comunidade específica, né? Então, a gente já tem o edital aberto, esperamos também avançar com isso em breve. E as empresas estão enviando propostas, pelo que o senhor me falou? Estão enviando propostas, é uma parceria com o PNUD, né? E a gente está recebendo, vai selecionar a vencedora, esperamos em breve já colocar isso à disposição da sociedade. Outra iniciativa já lançada nas comemorações dos 30 anos do ECA é o Gibiria Turma da Mônica. Isso eu achei bem interessante também. Também contamos aí com a parceria do Instituto Maurício de Souza, né? É um gibi do ECA, 30 anos do ECA, que foi reeditado. Então, qualquer criança, quem não gosta da Turma da Mônica, né? Qualquer criança pode pegar o gibizinho e vai entender um pouco mais sobre o Estatuto na sua própria linguagem lá. A Mônica, o Cebolinha e o Cascão conversando entre eles. Também foi um dos avanços aí nos 30 anos. São 30 mil exemplares que eu dei uma olhada? Isso. Nesse primeiro momento, sim, mas está disponível, né, o acordo de cooperação com o Instituto para a gente depois poder fazer outras reimpressões. E é possível também a pessoa ter acesso a esse conteúdo digital, né, baixar o PDF e usar numa oficina, na igreja, na escola, enfim. E os 30 mil exemplares vão ser direcionados para bibliotecas, escolas, igrejas, como é que é? Isso, a gente fez um planejamento de distribuição, também vamos passar para conselhos tutelares, né, para que eles tenham acesso, pelo menos a uma versão impressa, e possam depois utilizar a versão digital para fazer ações de treinamento, de mobilização, na linguagem apropriada para a criança. Agora, quando a gente falou no primeiro bloco que, com o ECA, crianças e adolescentes se tornaram sujeitos de direitos, e o senhor fez outras pontuações também, ao mesmo tempo, o Estado, a sociedade e as famílias
ganharam mais responsabilidade justamente para cuidar das crianças e permitir que elas se desenvolvessem no país. Nesse sentido, eu pergunto como é que está a relação do governo federal com estados e municípios justamente para promover essa questão? O sistema de garantia de direitos, né, que a gente fala na proteção da criança e do adolescente, na promoção do seu direito, ele é capilarizado e tem que ser assim, porque a criança está lá na ponta, está na comunidade, está na família. Então, os conselhos tutelares estão nos municípios, né? O sistema de justiça está nos municípios, o Ministério Público, os estados cuidam, por exemplo, do sistema socioeducativo, que são os adolescentes em conflito com a lei. Então, é todo mundo cuidando de todo mundo, que é o nosso grande lema, né? Governo federal, governos estaduais e governos municipais. Temos tido grandes parcerias, sociedade civil organizada também. O movimento aí da infância, o movimento do terceiro setor na área da infância é gigantesco, é forte. Temos excelentes organizações trabalhando no cuidado da criança e do adolescente, organizações internacionais, organizações de base comunitária, nas comunidades mais remotas do Brasil. Não vai funcionar se cada um não fizer a sua parte. Todos precisam fazer a sua parte. E a gente tem trabalhado muito em parceria com os estados, com os municípios, com o Fórum Nacional Colegiado de Conselheiros Tutelares, o Fórum de Gestores Estaduais do Sistema Socioeducativo, e a gente tem conseguido avançar em muitas pautas. E também algo que uma ênfase que a gente quer trazer, que é muito importante, que todos compreendam, que uma infância forte e protegida, ela vem com famílias fortes, com vínculos familiares fortalecidos. E a gente quer fortalecer as famílias brasileiras. A criança, ela não pode ficar só sob os cuidados do aparato do Estado. A gente sabe que isso não funciona. O Estado não dá conta. Vem aí uma política nacional de fortalecimento de vínculos familiares, né, que a gente vai lançar, que visa justamente, independente dos arranjos familiares, que são diversos, né, que visa justamente uma infância protegida, famílias fortalecidas, com as suas competências protetivas fortalecidas, para que a criança e o adolescente seja fortalecida. A melhor maneira de cuidar bem de uma criança é ter uma família estruturada, fortalecida, em condições com as suas capacidades protetivas fortalecidas e melhores condições de proteger, de nutrir essa criança, de cuidar dessa criança, de propiciar o florescimento dessa criança, né? E para isso, a gente precisa trabalhar sociedade civil organizada, estados e municípios, como você falou. A gente vê que teve muitos avanços, outros o senhor citou aqui que vão ser ainda lançados e ainda vamos ter que fazer um dever de casa nesse sentido, mas muito foi feito, pelo que eu vejo, né, secretário? Muito foi feito, mas ao mesmo tempo, né, como eu disse, é um contínuo, né, a gente ainda precisa evoluir muito. Eu acho que se tivesse uma criança sentada aqui conosco, a gente precisaria olhar para essa criança. Elas precisam ser ouvidas também, né? Precisam ser ouvidas e a gente precisaria, talvez, como sociedade, pedir perdão para essa criança, talvez por não estar priorizando-a devidamente, né? Quando a gente pensa ainda na letalidade infanto-juvenil, por exemplo, né? Uma média de 32 crianças e adolescentes morrem assassinadas no Brasil cada dia. Principalmente negros e pardos. Negros e pardos de periferia. Quando a gente pensa no aumento das diversas violências, por exemplo, há 30 anos atrás a gente não tinha violência na internet contra a criança e adolescente, né? Hoje é um problema gravíssimo. São milhões de imagens, por exemplo, de abusos sexuais contra crianças, né, de pornografia infantil, que estão mapeadas na internet pela Polícia Federal, pela Interpol. Enfim, quando a gente pensa tudo que a gente ainda precisa avançar, né? Uma melhor interlocução, intersetorialidade entre esses atores todos do sistema de garantia de direitos, eles precisam conversar melhor. A criança precisa estar mais no centro da política. Deixa eu dar só um exemplo para você. Uma criança que hoje sofre uma violência grave, para que se cumpra o ciclo da responsabilização do agressor, alguns estudos apontam que ela vai ter que repetir o que aconteceu com ela de 8 a 10 vezes. Então, é uma criança que ela é revitimizada. Ela fica circulando pelos órgãos. É o conselho tutelar, é a área da saúde, é o sistema de justiça, quando ela deveria estar no centro e os órgãos estarem focados nela, todo mundo em torno dela. É um dos nossos projetos prioritários
prevê isso, que são centros integrados de atendimento à criança vítima de violência. A gente está implementando isso no Brasil e vai fortalecer o que já existe nessa área. Então, a gente vê que ainda temos que avançar muito para que, de fato, a criança seja a prioridade, inclusive no orçamento público, né, que é uma defesa que nós fazemos. Então, sim, avançamos, mas temos uma longa trajetória pela frente. Secretário, e nessa trajetória, convido o senhor para voltar aqui e apresentar as novidades nos próximos meses em relação a esse tema. Muito obrigado pela participação aqui no Brasil em Pauta. Agradeço muito a entrevista. Eu que agradeço. E se você quiser rever esta ou outras entrevistas, siga nossas redes sociais ou baixe o EBC Play. Obrigado pela companhia e o Brasil continua em pauta aqui na TV Brasil.